Feijão, né? É. Antigamente não tinha essa. Antigamente esse não tinha o pneumático veio em 71, que veio pra, assim, é uma adaptação pra andar no trânsito. Antigamente que era tudo carroça e tal, o pessoal vinha aqui, né? Em emergência, o cara desligava lá, corria aqui e freava. Porque o freio mesmo aqui era o freio só do motor, o freio era só do tirava motor, isso, do motor ali aqui. Porque aqui, se você inverter ele, o campo magnético trava. Ele é corrente contínua, polaridade positiva e negativa, é igual o ímã. Você vira aqui a chave, aí ele segura no motor. Ele segura o motor. Só que além desse, ainda tinha que ter esse. Tem muito segurar de bonde em São Paulo. Até 1968 foi a última linha Santo Amaro. Aquele reboque ali, ele é de São Paulo. Tem um outro bonde de hora que está aqui. E a gente foi buscar lá no museu lá do imigrante. Que a última época dele, ele estava lá.
Aí como estava apodrecendo, ela estava com motor de tempra, não tinha os motores elétricos, né? Então a gente não conseguiu colocar para rodar na linha como bonde, porque não tinha motor.